O parabéns para a Aparecida de Goiânia foi cantado pelo povo junto com as autoridades políticas do estado. Hoje são mais de 550 mil habitantes. Um dos maiores polos industriais do estado, o terceiro maior PIB do estado de Goiás é a cidade de Aparecida. Então os aparecidenses têm que estar orgulhosos por serem a cidade um referencial não somente do estado de Goiás, mas em todo o Brasil. Quem cortou o primeiro pedaço do bolo foi o prefeito Gustavo Mendanha e o governador de Goiás, José Eliton. A cidade de Aparecida se consolidou como um grande polo gerador de empregos na medida que houve um processo de industrialização muito forte desse município. Ao longo da última década, destacando a melhoria da qualidade de vida das pessoas. O ex-prefeito da cidade, Maguito Vilela, fez questão de participar da festa e destacou o crescimento da cidade nos últimos anos. Essa cidade hoje, que é industrial, é universitária, é geradora de empregos, é geradora de riquezas, hoje Aparecida se constitui no verdadeiro orgulho para todos os aparecidenses. O bolo para os 96 anos de Aparecida tinha 96 metros e foi feito para o povo. Teve até quem trouxe vasilhas para levar para casa. E quem mora há muito tempo em Aparecida confirma. A cidade tem mesmo muitos motivos para comemorar. Melhorou a moradia. Onde eu, no setor que eu morava, não tinha ônibus, agora tem ônibus, as escolas, melhorou bastante. Melhorou bastante, né? A saúde. Antigamente a gente tinha que sair daqui para procurar emprego lá em Goiânia, agora não é mais necessário. Depois teve um desfile cívico por toda a Avenida Independência, com a presença da banda da Polícia Militar. Do Corpo de Bombeiros e todas as outras forças policiais que guardam o estado. Estou achando muito bom, porque mostrando, né, como que está o desenvolvimento da cidade, né? Muito bom. O máximo, é uma maravilha. Muito bom esse desfile. As comemorações pelos 96 anos de Aparecida de Goiânia vão continuar por todo mês. A oitava edição do Prefeitura em Ação, mutirão com vários serviços para a população e também o maior evento da cidade, que é o Aparecida Show. A novidade esse ano é que até domingo a entrada é de graça. Uma festa preparada com muito carinho para você aparecidense, para você de outras cidades que queiram vir à cidade de Aparecida para estar comemorando esses 96 anos de história de Aparecida.